A climatologia prevê uma temperatura acima da média para o verão deste ano em Governador Valadares. E também em Minas Gerais, em todo o estado de Minas Gerais. O calorão vai ser oficializado com a chegada do verão na sexta-feira da semana que vem, dia 22. Se alguém estava com saudade daquele calorão fora do normal, os especialistas alertam. As ondas de calor intenso estão de volta em grande parte do país. A previsão é de que se mantenha até domingo. Na nossa região, as cidades mais quentes desta quinta-feira foram no Nordeste Mineiro. Araçuaí, com 38 graus, e Salinas, com 38,3. De acordo com o INMET, o Instituto Nacional de Meteorologia, Governador Valadares ainda não foi atingida pela onda mais intensa. Os termômetros marcaram 31,2 graus. A professora de climatologia do IFMG, o Instituto Federal de Minas Gerais, campus Governador Valadares, explica que para ser enquadrada como onda de calor, as temperaturas precisam estar bem acima da média e por dias consecutivos. Ontem em Valadares faltou muito pouco, faltaram décimos aí de temperatura para chegar a esses 5 graus acima da média. Então é importante que a gente observe, né, a previsão de temperatura para os próximos dias, porque nós ainda temos ainda hoje, sábado e domingo. Se nesses 3 dias, de acordo com o aviso meteorológico, nós tivermos 2 dias consecutivos de temperaturas acima de 5 graus, então a gente ainda pode ter a onda de calor. Do contrário, seria picos aí de temperaturas mais elevadas. Daniela Cunha explica que das 8 ondas de calor registradas neste ano no Brasil, Minas Gerais passou apenas por 3, nos meses de agosto, setembro e a última e mais forte em novembro. A professora contou que as temperaturas acima da média devem se manter no verão, que começa oficialmente no próximo dia 22. O período promete alcançar índices maiores do que anos anteriores. A gente observa que, no geral, aqui na região, né, pegando leste de Minas, Vale do Mucuri, um pouco mais acima, as temperaturas médias elas ficam em torno de 30, 33, tem alguns lugares 34 graus. Então, é uma região muito ampla, com diversidade, né, geográfica muito grande. Então, as médias tendem a ficar dentro disso aí. No entanto, existem aqueles dias que vão ser chuvosos, que as temperaturas tendem a ficar um pouco mais baixas por influência, inclusive, da nebulosidade, da chuva. E a gente pode ter os dias de sol intenso e que isso extrapole, né, que fique realmente... 36, 38 e alguns locais, principalmente no norte de Minas, até 40 graus. Então, não tem como a gente fazer essa previsão ainda certeira, vamos dizer assim, para o dia, né? Porque isso é mais confiável com poucos dias de antecedência. A gente pode realmente confirmar que a gente vai ter essas oscilações com dias podendo realmente ser bem quentes, né? E como são meses que têm a tendência de ter mais umidade, consequentemente, a sensação de calor é até maior. 2023 já caminha para ser o primeiro ou o segundo ano mais quente desde 1961, quando a medição começou a ser feita pelo IMET. Governador Valadares é conhecida por uma cidade de altas temperaturas. E muita gente por aqui acredita que esse calorão todo se deva a ela, a Ibituruna. Mas isso será mito ou será verdade? Bem, isso é um grande mito, né? A gente vai observar que vários são os fatores que influenciam nas temperaturas de uma determinada localidade. Aqui em Governador Valadares são 2 fatores principais. O primeiro é a localização latitudinal, ou seja, a latitude em relação ao Brasil. Nós estamos em regiões de baixas a médias latitudes. Isso favorece o maior recebimento da radiação solar, que por fim, por ele mesmo, já ocasiona aí aumentos de temperatura. E, além disso, a cidade ela está toda em altitudes baixas, ou seja, em torno aí de 160, 200 metros de altitude. E a gente sabe que quanto mais baixa a altitude, maior concentração dos componentes da atmosfera para serem aquecidos. Então, é a altitude que influencia principalmente aqui. Por isso que aqui nós temos essas temperaturas bem mais elevadas.
E todo este destempero e exagero no clima não estão relacionados apenas com o fenômeno El Niño, que promove o aquecimento das águas dos oceanos. De acordo com quem estuda e ensina sobre o meio ambiente, como a professora do Instituto Federal, as mudanças extremas já vêm sendo previstas há anos e é colheita do que não plantamos. Parte disso tem a ver com fenômenos cíclicos, né? Fenômenos ambientais, fenômenos naturais que são cíclicos no tempo, né? Mas a gente vê um exagero nesses fenômenos, né? Essa sensação térmica que a gente está sofrendo, está sentindo, né, na pele nesse período agora, a gente teria condições de ter uma, de estar passando por uma situação mais amena, né? Ter essa sensação de forma mais amena, se a gente, por exemplo, mantivesse uma cobertura vegetal adequada e não caminhasse nessa contramão de estar desmatando, fazendo queimadas, né? Esses dias está havendo queimadas na cidade. Mas será que o resultado tão nocivo de toda essa degradação ambiental, produção excessiva de lixo, desmatamento, mau uso da água, entre uma infinidade de situações, é reversível ou iremos continuar a sofrer com os extremos do clima? Reverter completamente a gente não consegue, muito menos a curto prazo, né? A gente vai ter situações em que o ambiente ele vai tentando se equilibrar, né? E é isso que a gente está vendo, né? Esse desequilíbrio, o ambiente ele vai se adaptando, se equilibrando. A gente é que tem essa dificuldade, né? De se adaptar a essas novas situações, né, que a gente está vendo agora, esses novos padrões aí mais concentrados de chuva, de calor, né? Hoje você não consegue mais distinguir uma estação da outra como a gente distinguia há poucos anos atrás. A gente conseguia ter uma distinção de uma estação para outra. Essa época agora, né, era para a gente estar vivenciando um período de chuvas, né, e aqui na nossa região a gente não está vivendo isso.